E esse nosso primeiro painel, que já começa agora, ele homenageia ninguém mais, ninguém menos do que Ruth Bader Ginsburg, segunda mulher a servir à Suprema Corte dos Estados Unidos e primeira mulher judia a ocupar esse cargo. A carreira dela foi pautada na luta pelos direitos das mulheres, das minorias, sendo a favor da legalização do aborto e igualdade de gênero e casamento LGBTQIA+. Ela é nascida no, foi nascida no Brooklyn, em 1933. Ruth era filha de imigrantes judeus russos, estudou na Cornell University, contando com bolsa integral em 1954. Além de fazer direito em Harvard, também na Columbia University participou. Foi casada por 56 anos com Martin Ginsburg, com quem teve dois filhos, Jane e James, e faleceu recentemente, em setembro de 2020, levantando muito, muito, muito a questão da importância dela, obviamente, não só para a comunidade judaica, mas para toda a causa feminista. Então, é com muita honra, com muita emoção, que ela é a primeira homenageada desse painel, que quem vai moderar já está aqui conosco, Dr. Luiz Rignell, atual presidente da Fizesp, advogado na área de direito de família e planejamento sucessório. E já tenho a honra de chamar essas duas mulheres ao palco aqui, as nossas primeiras convidadas dessa manhã, secretária municipal de Relações Internacionais de São Paulo, senhora Marta Suplicy. E também conosco nesse primeiro painel, a professora doutora Cláudia Costin. Bom painel, vai ser uma honra acompanhá-los. Ok. Bom dia a todas aqui. Agora, na função de moderador, estou com um problema, porque eu fui estudar o protocolo do moderador, de como ele nomeia as convidadas, e é pelo cargo mais alto. Eu não sei, a minha prefeita, minha senadora, deputada federal, ministra do Turismo, ministra da Cultura, primeira mulher senadora da República, eleita por São Paulo, foi colunista das revistas Vogue, Cláudia, todo mundo conhece o trabalho que a Marta fez. Atualmente, ela é secretária municipal de Relações Internacionais da cidade de São Paulo. Então, vou chamar como prefeita, porque foi uma excelente prefeita em São Paulo. Então, me permita receber hoje aqui em nome da comunidade. E a missão que eu tive que estudar também da Cláudia Costin, né, que eu conheço da vida comunitária, né, ministra da Reforma, da Administração e Reforma do Estado, secretária de Cultura do Estado de São Paulo, secretária de Educação do município do Rio de Janeiro, articulista da Folha, cofundadora do Movimento Civil Todos pela Educação. Então, todos conhecem vocês duas e eu não queria perder o tempo precioso de hoje, tanto para a minha prefeita como para a minha secretária, para a gente poder trocar ideias com vocês e ouvir vocês. O tema hoje, advocacia feminina. O tema hoje é a gente pensar um pouco na recolocação das mulheres no cenário político nacional. Uma guinada, uma mudança, um novo patamar que vocês estão aí, cada qual no seu setor, liderando. Então, eu vou me permitir trazer uma abertura inicial. Primeiro, convidar a prefeita Marta Suplicy contar um pouco da sua história enquanto senadora, né, como foi romper as barreiras e ter espaço na política. Bem-vinda. Bom, muito obrigada. E muito obrigada a todos pelo convite aqui. E quero cumprimentar, através da Miriam Wasserman, que é uma mulher extraordinária, e a todas as equipes, né, que para criar um evento desse porte teve que se empenhar muito, a gente sabe. Então, eu fico muito agradecida de estar aqui com vocês e poder dividir um pouco da minha experiência. Eu acho que eu vou começar, em vez do Senado, eu vou começar falando que a coisa mais importante para você conseguir fazer alguma coisa que dê certo, que você deixe um legado, ou que você se sinta satisfeita com a sua vida, é você descobrir, e quanto antes melhor, e isso vai mudando ao decorrer da vida também, o que você gosta de fazer, o que te mexe, o que faz você
ter vontade de acordar e fazer alguma coisa. E isso eu percebi muito cedo. E eu digo, tenho certeza, que as mais jovens e também as mais da minha idade, se for pensar como é que se interessou na vida por cada questão e como encaminhou sua vida, tem tudo a ver com isso. Para mim, e eu acho que foi muito nítido ter percebido que tinha uma... Somos quatro filhos, né? Eu sou a mais velha, pai e mãe, um pai bastante autoritário e uma mãe bastante... subserviente mesmo, né? Que não tinha vida própria e queria muito que as filhas tivessem, porque ela achava que aquilo seria importante. Então, desde pequena, eu fiquei muito indignada com essa questão de por que o menino único da família podia ter tantos privilégios. Tem que lembrar que eu estou falando de 76 anos atrás, né? Então, era privilégio mesmo, menina não podia fazer coisa nenhuma. E menina não tinha, e tinha que fazer o que era mandado fazer. Aquilo me irritava profundamente. E depois, outra coisa que me irritava muito é que a nossa família era uma família bastante abastada, e a gente tinha muita coisa. E eu percebia, quando íamos ou para a fazenda, ou para outros lugares que nossa família frequentava, tinha pessoas muito pobres, que aquilo era muito errado. Eu estudava numa escola de freiras, desvazou, e tinha essa preocupação, mas se fazia, o gesto era fazer bondade, na favela levava-se cobertores. E eu já era pequena, mas eu entendia que aquilo não funcionaria de jeito nenhum, levar cobertor, porque não era aquilo que aquelas pessoas iam poder melhorar de vida ou até se sentir aquecidas. Bom, para tornar a história mais curta, né? Eu casei cedo, né, com 19 anos, com uma pessoa que tinha as mesmas preocupações que eu. Percebi o mundo também com essas preocupações, era da mesma origem, então era muito combinado. Nós moramos muito tempo nos Estados Unidos, e lá foi um turning point na minha vida, porque eu tinha essas preocupações, mas não sabia bem o que fazer com elas nunca me abandonaram. Mas, quando chegou nos Estados Unidos, era um movimento feminista, né? O auge do movimento feminista. Então, eu estudei, e eu lembro que, quando eu fui vindo para o Brasil, depois de alguns anos, fui me despedir do meu advisor, e ele falou assim: mas o que você vai fazer no Brasil, Marta? Eu falei: olha o nível. Eu falei: eu vou mudar a vida das mulheres. Eu não tinha a mais leve ideia do que eu ia fazer, mas eu sabia que isso eu ia fazer. Foi a primeira clareza. Então, a vida vai dando oportunidades. Eu não podia imaginar que daí eu ia chegar no Brasil, daí um ano e meio eu ia ser convidada para fazer o TV Mulher, que foi uma mudança extraordinária na minha vida, porque foram 6 anos na Globo Diários e 2 na TV Manchete Diários. Então, você passa 8 anos diários na televisão, no final da ditadura, começou em 1980, né? E então, foi uma experiência muito profunda, não só de viver num final de ditadura onde você... Eu tive um pouco de sorte, porque, como eu tinha morado muito tempo fora, eu não tinha exatamente a noção do perigo que era. Então, quando chamava para ir falar com o censor, eu ia falar com o censor, mas eu não tinha ideia do que o censor poderia fazer, entende? Um pouco eu tinha de ler, de ouvir, mas eu lembro que o diretor da televisão, o Newton, ele ia em pânico falar com o censor e dizia: você fica calma, você não responda de uma maneira que ele possa se ofender. Eu não ligava a mínima. Mas isso foi uma sorte, porque eu pude falar tudo que eu queria falar. E quando eles diziam: você não pode falar isso, você não pode falar aquilo, aí teve um momento que eu me enchi, que eu comecei a fingir que eu esquecia e falava, para ver o que acontecia. E não acontecia nada. Aí eu fui falando, de repente não tinha mais censor nenhum, demorou uns 8 meses, acabou tudo isso. Mas isso foi uma coincidência, porque poderia ter sido diferente. E na política, isso também serve para todos que estão aqui, né, que tenham preocupações. Eu entrei muito tarde, eu entrei com 48 anos. Eu já fazia política, mas eu fazia política, militância, no partido, e na minha casa eram as reuniões, eu assistia, tal. Eu lembro que a primeira vez que teve uma reunião era o Fernando Henrique, o VFOR, Moisés, Lula e Eduardo, e tinha mais alguém que eu não lembro, e eu era psicóloga, já fazia TV Mulher, eu servia café, tal, eu ficava ali olhando o que eles falavam, né? E,
E eu lembro que cada um, todos ali eram muito qualificados, falava, se jactava, era uma sabedoria maravilhosa. E aquele lá, barbudo, não falava nada. Quando acabou, estava no final, e um deles falou assim, mas você não vai falar nada? E aí ele pegou um resumo do que todos tinham falado, encaminhou, e todos ficaram assim. Eu lembro que ele saiu e eu falei para o Eduardo, esse cara, ele é muito dotado, mas, Eduardo, olha o que, que aconteceu aqui nessa reunião. Então, foi a primeira vez que eu conheci o Lula, e foi na hora, e eu percebi muito rapidamente a genialidade, a capacidade que ele tinha de compreensão e formulação, né? Bom, mas eu continuava sem nenhuma vontade de entrar em política, tinha um marido político, que eu sabia o que era a vida de político, e político de PT ainda trabalha sábado, domingo, não tem família, então, e depois vai para Brasília, eu ainda, quando volta, tem mais reunião, então isso não me estimulava. Depois, agora não vou entrar em detalhes, porque que eu acabei entrando. Mas, quer dizer, eu posso dizer só por que eu entrei, porque eu tinha duas preocupações, o que eu já tinha feito, escrevendo um monte de livro, falando na televisão 8 anos, não tinha mudado muito sobre a condição dos gays, e nem muito menos a condição das mulheres. Das mulheres tinha, mas não de conquistas concretas. Aí eu vou fazer um parênteses para uma... Outro dia eu li uma frase da Hillary Clinton que elucida muito também a importância da Ruth Ginsburg, porque... Ela fala sobre um grande líder popular americano, né, o maior líder do século XX, Martin Luther King, e diz, mas se não tivesse o Lyndon Johnson para fazer aprovar o projeto de direitos civis, não teria acontecido tanta coisa. É verdade. Daí a importância desse advocacy, e que muito, muito, muito possa ser estimulante para as mulheres entrarem na política. Porque na política você muda as coisas. E eu percebi isso quando, depois de ter atuado tanto nacionalmente, e na academia, em tantos lugares, e as coisas não andavam. E aí eu resolvi ir para experimentar e tentar ver se eu passava alguma coisa em 4 anos referente aos dois grupos que mais me tocavam, né? Um, pessoalmente, por ser mulher e querer há muito tempo fazer alguma coisa, e outro, LGBT, pela televisão, que eu pude perceber o sofrimento extraordinário. Eu estou falando aí de 1980, né, onde as pessoas não se diziam homossexuais. E as mães escreviam desesperadas que desconfiavam, e as próprias escreviam dizendo que a vida não tinha sentido porque eles tinham que ter uma identidade que não era deles nem delas. Então, isso tudo foram coisas que me tocaram muito nessa preocupação, e fui aí para o Congresso. No Congresso, o que estava acontecendo nessa época, algo muito bom. Tinha acabado de ser, há pouco tempo atrás, a Constituinte, né? E que aí a gente deve muito, gente, muito, às mulheres que trabalharam no lobby do batom, como foi chamado. Porque, a partir da Constituinte, nós começamos a ter os direitos todos que a gente usufrui hoje e não se dá conta de que isso só foi adquirido em 1988. Porque até 1962, quando foi criado o Estatuto da Mulher Casada, 1962 está na esquina. As mulheres tinham os direitos, as palavras que eu vou usar são as palavras antigas, hoje não se chama mais assim, nós éramos equiparadas aos silvícolas e débeis mentais. Nós não podíamos sair do país, gente. Nós não tínhamos direito nenhum. Quando foi feito o direito da mulher casada, que nós pudemos ter direitos que antes nós não tínhamos, e ter uma vida... diria, mais digna para a mulher, né? com mais possibilidades em direção à separação, em direção a filhos, em direção à própria herança, em relação a tudo isso. Mas, quando eu cheguei, já tinha sido 1988, tinha um resíduo ainda muito forte, feminista, que se essas mulheres fantásticas, quem entregou o documento para o Ulisses Guimarães na sua posse foi a Jacqueline Pitangui,
E aí também teve um movimento, começou um movimento ser notado das mulheres negras, que ainda não tinham uma participação tão efetiva e tiveram importância também. Mas de lá, aí eu cheguei. Eu cheguei logo, nós tivemos o... foi esse evento em Pequim, que era um grande evento em relação à mulher, né? Foi em 1975, né? Foi em 95. E eu lembro que eu contei para minha mãe que eu ia para esse evento, que era um convite para falar numa mesa sobre questão de gênero. E eu lembro que a minha mãe olhou para mim e falou assim, meio encabulada, assim, mas o que é isso, hein? Eu falei, mãe, isso é a gente estudar o que é ser homem como a sociedade vê, o que é mulher como a sociedade vê, e o que isso significa em como esses papéis designados para homens e para mulheres criam uma opressão. Então, isso que vai ser discutido. Se vocês forem pensar que isso estava em 95, e hoje nós estamos ainda na questão de gênero, que é totalmente manipulada, porque eles dizem, eu estou falando do Congresso Nacional, né? Não pode, mas isso é claro, mas está em toda na área política mais conservadora, não pode discutir questão de gênero na escola. A Cláudia acompanha bem isso. Por quê? Porque é perigosíssimo. Vão fazer as criancinhas virar gay, menininho virar lésbico, vai virar uma loucura, vai virar trans. Você entende? Não tem nada a ver. Isso é de uma ignorância profunda. Mas não é ignorância profunda. É competência profunda. Porque cria uma confusão que as pessoas menos perspicazes, acreditam numas bobagens dessa. E por que não pode discutir gênero na escola? A gente fala tanto de violência contra a mulher, é o caminho mais rápido para acabar com violência contra a mulher. Na hora, todos vocês, ou já viveram 10 anos, 8 anos de idade, ou tem filhos dessa idade, ou tem netos. Na hora que você põe na sala de aula uma conversa sobre questão de gênero, ou para adolescente, tentar entender por que o homem está nessa posição, como a mulher está, como é que é no mundo, como é vai chegar nas casas, e como é a relação homem-mulher na nossa sociedade, e por que a mulher ocupa esse espaço, e assim vai, porque os jovens têm uma rapidez em entender e cobrar, né? Tem. E isso mudaria a questão da violência totalmente, porque não seria mais admitido uma relação abusiva dentro de casa. As crianças se empoderariam, os jovens se empoderariam, teria uma mudança grande. Bom, eu vou parando por aqui. Tá bom. E aí depois a gente me volta. Entusiasmei, mas vamos lá. A prefeita precisava de um dia para ouvir, porque é muita informação, é muita riqueza de informação a sua história. Queria convidar a Cláudia Costin. Cláudia, para... Não é um momento, desculpa, eu ainda vou ter que fazer uma coisa. Eu comecei tão animada que eu não falei da minha amiga querida. Eu tenho que, pelo menos um segundo, você me deixa. Olha, Cláudia é uma companheira de vida, de profunda admiração da minha parte, profunda aprendizagem. Sou a primeira leitura dela da Folha. Aí eu comento, e ela me manda palminhas, eu comento qualquer coisa também. E eu acho que a gente se dá bem, porque ambas somos fazedoras. Ótimo. Cláudia, eu queria, olhando esse viés que a prefeita nos trouxe, você dá um olhar como gestora pública, como uma expert em educação. Olhando esse viés, gestora pública e uma especialista em educação, como estamos hoje com a advocacia feminina e a possibilidade de abrir espaços concretos para que as mulheres tenham o seu correto posicionamento na nossa comunidade maior, na sociedade maior? Bem-vinda. Obrigada, eu vou falar só 2 horas, não se preocupe. Não, porque justificaria falar para uma pergunta tão ampla e importante 2 horas, mas eu queria, não resisto a fazer o mesmo, saudar a Miriam Wasserman e todo o seu time incrível, falar que é uma das primeiras vezes que eu saio do meu
isolamento, estou sem máscara porque para falar no palco nós estamos distantes, combinamos o protocolo, mas não resisto a saudar tanta gente querida. E se eu começar a nominar, eu vou gastar todo o meu tempo de fala em nominar essas pessoas. E saudar você pelo trabalho incrível que você está fazendo, e a própria Marta. Eu lembro o primeiro programa sobre sexo na TV. E eu confesso que, menina de Sion, toda certinha, eu me assustei no começo, mas resolvi assistir, foi muito importante. Foi muito importante, só a única coisa pessoal que eu vou contar, porque a minha mãe foi um modelo para mim, e eu preciso falar isso para vocês. Essa menina húngara que chegou em São Paulo aos 17 anos, sem ter concluído o antigo ginásio. Não reconheceram os estudos dela aqui. E ela acabou com muita garra entrando no mundo do trabalho. E foi da primeira geração de programadores de computador que o Brasil criou, sem ter concluído o ginásio. E ela colocava uma frase que eu tenho certeza absoluta que todos vocês já ouviram para a gente, para nós, filhos, sempre. A única coisa que ninguém pode tirar de vocês é o que vocês têm na cabeça. Levem a sério os seus estudos. Eu acho que é uma coisa que a gente ouvia quase todo dia. E eu, com essa frase, resolvi que o mais importante na vida era trabalhar com educação. Eu queria salvar o mundo, era mais ou menos isso, assim como Marta, naquela frase para o seu advisor, eu queria simplesmente salvar o mundo. Fui presa 3 vezes por causa disso, mas estou aqui viva para contar a história, e não desisti. Eu achava que o caminho era a educação. Mais tarde, achei que também pela revolução. Me convenceram que a educação é mais importante que a revolução, no sentido, pelo menos, da luta mesmo, direta. E fico muito feliz de ter conseguido avançar num caminho que combina gestão de políticas públicas com educação, porque eu queria ser professora. Mas acho que alguns de vocês sabem, meu irmão morreu, meu pai era um pequeno empresário, ele estava sendo preparado para substituir meu pai. Meu pai me pediu que eu fosse, que eu fizesse administração, quando foi o ano de fazer o vestibular. E eu acabei descobrindo que existia administração pública. E foi por esse caminho que eu acabei entrando. Conheci o ex-marido da Marta, a quem eu muito admiro, como admiro a ela também, e acabei entrando para políticas públicas. Queria trabalhar com política de educação, demorou um tempinho, mas acabei chegando nisso. Muito rapidamente, sobre educação. A educação brasileira apresenta milhões de desafios, mas alguns deles já foram enfrentados. Não há nada pior do que a narrativa paralisante de dizer que a educação brasileira é um desastre, e, portanto, precisamos de alguma solução mágica, alguma bala de prata que resolva magicamente todos os problemas de educação. Nós precisamos de governantes que gostem de políticas públicas e não de balas de prata. Ou seja, de gente que vai olhar para a educação como uma política de Estado e não de governo, como algo que vai sendo construído, independente de quem está no poder, com o apoio da sociedade civil, ao longo do tempo, numa velocidade maior do que nós temos. Nós fomos o penúltimo país do continente latino-americano a universalizar o acesso ao ensino fundamental. Foi só na primeira década do século XXI que nós conseguimos fazer isso. Parte dos problemas educacionais brasileiros, Luiz, tem a ver com isso. Porque a qualidade, o sucesso escolar de uma criança, 68% disso depende da escolaridade dos pais. Se os pais têm uma escolaridade baixa, porque nós só universalizamos recentemente, certamente isso impacta
na chance de sucesso escolar das crianças. A outra é que nós decidimos que formar professores é fazer como a gente fazia com a como os Estados Unidos fazia com a formação de médicos até o final do século XIX, ou seja, ensinando teoria. Não, você tem que ter uma abordagem que integre teoria e prática. Ninguém poria um médico fazendo aula de história da medicina, filosofia da medicina, sociologia da medicina, e achar que isso vira alguém, transforma alguém em médico. Imagine professor. Precisa de um diálogo entre teoria e prática. Não é que não pode ter teoria, tem que ser um diálogo. Bom, nós vamos resolver os nossos problemas de educação, Luiz. Não vai ser fácil, mas não leva só o governo. Eu acho que a gente só não se perdeu completamente na pandemia porque a sociedade civil esteve vigilante e ativa em relação à educação. As escolas ficaram quase 2 anos fechadas. Eu estou falando predominantemente das escolas públicas. 81,4% dos estudantes brasileiros estão em escolas públicas. Então, a maioria das crianças brasileiras teve quase 2 anos sem aula. Nem na Segunda Guerra isso aconteceu. Nem quando as cidades estavam sendo bombardeadas. Não vou discutir quem é o culpado, mas vou discutir como é que resolve isso. Nós vamos ter que mobilizar todo mundo para que as crianças todas aprendam, porque senão a gente não constrói, em tempos de quarta revolução industrial, de nova economia, não ter sequer completado o ensino médio significa destinar a juventude ao subemprego ou ao que é chamado de economia paralela, né? As desigualdades educacionais no Brasil, que já eram enormes, nós somos entre os 79 participantes no PISA, nós fomos considerados o segundo mais desigual do ponto de vista educacional. E isso foi pré-pandemia. A pandemia, um ano inteiro fechados, um ano e meio inteiro fechados, uns em casas, como a minha, que tem livros, conectividade, equipamentos... ou como a casa da minha enteada, que tem a mãe em teletrabalho em casa, podendo organizar a aprendizagem de seus filhos, é uma coisa. Os outros, não. Os pais estavam na rua buscando o que pôr na mesa para as crianças. Não tinha conectividade, não tinha livros. Os pais tinham um repertório cultural restrito às suas condições de vida. Naturalmente, houve um grande aprofundamento das desigualdades educacionais. Então, não vamos dizer que quem se esforça consegue chegar lá em condições tão desiguais como essa. Nós vamos ter que apoiar essa população para que ela consiga chegar lá. E garantir uma combinação que é dificílima de se construir, mas o Brasil não pode pensar pequeno, que é combinar excelência com equidade, ou seja, altas expectativas de aprendizagem para todos, não só para quem nasceu em berço de ouro. Acho que era essa a mensagem que eu queria trazer. Obrigado. A riqueza do debate aqui, adorei, porque a prefeita trouxe essa experiência da importância da vivência política, como a gente tem que estar, né, se a gente não fizer, outros fazem errado. Né? E a Cláudia nos trouxe essa vivência da gestão, e as duas se combinam. Então, eu vou fazer agora uma provocação para cada uma delas. Prefeito, olho no relógio. Aqui, hein? 5 minutos para cada uma. Olho no relógio. Eu queria que você comentasse um pouquinho. Há uma lei agora, 14.192, que fala sobre a questão de prevenir, combater, reprimir a violência política contra a mulher. Interessante, a violência política. Conta um pouco para a gente de mais esse desafio. Olha, é extremamente importante. É uma lei de uma deputada do Rio de Janeiro, Rosângela, e foi promulgada agora. E vocês podem perguntar, mas já tem uma lei de feminicídio? O feminicídio diz que é uma lei quando você mata uma pessoa por ela ser mulher. Né? E é uma lei que no Brasil tem lei que pega, lei que não pega. A Maria da Penha pegou, essa pegou. E eu espero que essa lei, agora recente, ela pegue também. Por quê? Porque ela é diferente. Não é matar. É você constranger, é você fazer piadinha. Quem é mulher percebe o ambiente tóxico que é o Congresso Nacional. Eu diria, muitos escritórios são tóxicos. Mas com a questão do assédio, né,
Eu acho que foi muito importante esse evento do Me Too, que começou nos Estados Unidos, depois as francesas tentaram atrapalhar um pouco, mas não atrapalharam, e no Brasil chegou com muita força, que é você ter a diferença entre é um galanteio ou é um assédio, que pode ser sexual, mas pode ser moral, pode ser psicológico, e para a mulher é fatal isso. Por exemplo, numa relação também, você ter alguém que desmereça todo o seu esforço, alguém que desqualifique o que você faz, seja pouco ou seja muito, que faz tudo para você permanecer num lugar onde você não tem a condição de sair. Então, eu acredito que essa lei ela é feita para a política. E por quê? Vocês devem ter acompanhado o escândalo que foi um deputado recentemente, que apareceu em todas as televisões, todos os jornais, apalpando o seio da deputada estadual, né? E dizendo, com a maior cara de pau, que ele estava só querendo fazer um agrado para chegar, sei lá o que, que ele explicou, mas era nítido, era uma vergonha. E a força que a sociedade organizada, principalmente mulheres, teve que fazer, e as deputadas, para conseguirem que ele fosse punido, né? Ele foi cassado, mas tem um detalhinho, ele não foi expulso do partido dele, né? Então, o que nós percebemos é que a gente caminha a passo de tartaruga, né? Porque nós somos 52% de representação e nós não chegamos a 15%, entende? E isso, a lei das cotas, eu fiz em acho que foi 1995 ou 6, não sei, mas faz anos, né? E a gente conseguiu melhorar um pouco a lei das cotas, porque finalmente, eu já estava já no Senado, nós fizemos agora, recentemente, a imposição de dar 30% do recurso eleitoral para as mulheres, que são, se tem que ter 30% de candidatas, tem que ter 30% do recurso para elas. Mas você sabe como foi conseguido isso? Não vou falar o partido para poupá-los. Depois da gente ter conseguido, entraram no Supremo para dizer que isso era um absurdo, um partido entrou, e aí perdeu, porque a gente tinha conseguido, acho que 15%, e a Rosa Weber perdeu 30%. Eu lembro que nós, às 10 da noite, assistindo lá, presencialmente, para ver o que ia acontecer, depois de termos feito várias reuniões com a Rosa Weber, e conseguimos que não era 15, ia ser 30. E ela deu 30 e é 30. Mas aí dá 30 e põe. Põe quem quiser, agora saiu uma nova lei, eu acho que até passou, que obriga o partido político, a candidata, a assinar que ela é candidata de fato. Porque eles pedem para a secretária, para a amiga, para quem quiser, e depois vai ver, não tem um voto. E ficou com uma parcela grande do fundo eleitoral que podia ter sido distribuído para outras candidatas. Eu acho que eu já fiz. Ótimo. Muito comportada, minha prefeita. Muito, depois eu leio, aí eu esqueci o que era. Mas tudo bem. Obrigado. Mas deu o recado do que é essa lei, que é importantíssima, que é o que a gente queria conhecer. E tal. Cláudia, você falou muito na questão da educação e a tua bandeira. E você falou de 81,4% das escolas públicas. E quase 2 anos de pandemia. Olhando o que é o Brasil, né, olhando as nossas dificuldades, da tua experiência, o que realmente a gente pode conseguir fazer para fazer com que toda essa geração de jovens não caia no subemprego, como é que a gente pode recuperar esses 2 anos perdidos? Qual o desafio gigantesco? 5 minutos são difíceis, mas dá um spoiler para a gente. Tá certo. Bom, é uma situação, nós estamos vivendo tempos muito desafiadores. Só que eu sou otimista, eu nasci assim, defeito de fabricação, eu sou otimista, eu acho que o Brasil vai poder recuperar, vai ser trabalhoso, como eu disse antes, não há bala de prata, e há que se ter um olhar forte para a juventude, e esse olhar tem que ser uma combinação de eventuais ajudas e de exigência. Parece que é contraditório, mas não é, não. É fundamental o jovem sentir que há altas expectativas em relação a eles.
Se eu passo uma mensagem que qualquer coisa que seja feita serve, eu não estou resolvendo. Isso quer dizer, primeiro, fazer o que a Coreia fez nos anos 60, ampliar os investimentos em educação. Ah, mas o Brasil já gasta muito em educação. Os países que têm hoje bons sistemas de educação, quando estavam no mesmo estágio de transição demográfica que nós, eles investiam muito mais. Hoje, eles podem investir menos em educação básica porque eles têm menos população jovem. Eu acho que é importante que a gente entenda isso. O fato de que a taxa de fecundidade da mulher caiu, estamos em transição demográfica, não ainda nos desobriga de investir de uma maneira importante em educação básica. Nós investimos muito mais no ensino superior, a gente tem que olhar com mais atenção para a educação básica, que é onde a transformação vai acontecer. E com um olhar sério e comprometido e não corporativista. Nós temos que olhar, colocar a criança e o adolescente no centro e pensar qual é a melhor educação possível de ser dada para eles. E vou dar um exemplo muito simples. Pernambuco estava em penúltimo lugar no ranking do IDEB. Hoje eles estão em terceiro. Passaram governos com orientações diferentes lá em Pernambuco. O que, que eles fizeram de certo que os outros países também fizeram e o resto do Brasil está demorando a fazer? Colocar as escolas em turno único. 4 horas de aula. Eu lembro quando o Líbano teve que abrir mão de ter 7 horas de aula para voltar a ter 4 por causa das crianças sírias, para poder acomodar as crianças sírias que eles estavam recebendo um afluxo de imigrantes muito grande. Eles lamentaram. O Líbano é muito menos desenvolvido que o Brasil. O Brasil é a 12ª economia em termos de PIB. Como é que nós temos 4 horas e meia de aula? O que, que Pernambuco fez? Colocou toda a sua rede de ensino médio em tempo integral. Foi assim, um segredo simples. Lógico que um projeto muito bacana, que olha com atenção para o projeto de vida do aluno, ensinando o aluno a ser empreendedor da sua própria vida escolar e da sua vida futura, num projeto inacreditável. Aí Paraíba copiou o que eles fizeram, Espírito Santo copiou o que eles fizeram, e São Paulo finalmente está copiando o que eles fizeram. Nós temos que pisar no acelerador. Não dá para imaginar, como nós tínhamos no ensino médio até anteontem, 13 matérias exprimidas em 4 horas e meia de aula. É um verniz de cada um, ninguém aprende nada. E o que, que acontece? Muitos jovens abandonam a escola, porque se interessa. Não é verdade que os jovens abandonam a escola só para trabalhar. Eles também abandonam porque sentem que não estão avançando. Agora, com a Covid, com a crise econômica, as coisas, do ponto de vista do trabalho, se tornaram piores. E deixa eu falar uma última palavra sobre a mulher na escola. Não só sobre a professora, mas sobre a criança, sobre a jovem. É verdade que a mulher tem mais escolaridade que os homens, mais anos de escolaridade que os homens. Mas, quando a gente olha para os neném, uma parte é maior o número de nenéns, meninas do que meninos. E elas abandonam por casamento precoce. O Brasil não é só o Afeganistão que tem casamento precoce. O Brasil tem casamento precoce, tem gravidez na adolescência, com todas as informações disponíveis, e as meninas param de estudar quando têm filhos, porque têm que cuidar dos irmãos pequenos e dos seus filhos pequenos. Então, temos que olhar com grande atenção para que as meninas fiquem na escola, continuem estudando, mesmo que tenha acontecido, como se diz por aí, um acidente de percurso. Isso é importante. Ok. Obrigado. Eu vou convidar vocês para 2 despedidas, e eu queria fazer um pedido para a nossa prefeita, para a nossa secretária, no curtinho tempo que a gente tem agora. Marta, que mensagem, que desafio você traz para as nossas mulheres da comunidade, né, para que estão integradas não só como comunidade, mas como brasileiras? Eu acho que você tem que saber, a Cláudia sabe, o orgulho profundo da nossa comunidade de sermos judeus brasileiros. Uma coisa que a gente não abre mão. Eu queria
convidar nesses 2 minutos para cada um, para que você, na tua despedida, por favor, que mensagem de desafio você traz para as nossas mulheres? Olha, eu vou por outro caminho. Eu, principalmente na época que eu fui prefeita, eu pude aprender muito com a comunidade judaica. Eu acho que nós políticos, temos que aprender com vocês, porque eu nunca vi nada funcionar tão bem como os projetos sociais que a comunidade judaica tem. Vai desde o Unibis até todos os outros. É fantástico o jeito que é. E você percebe que são mulheres. Né? Posso estar enganada, mas a minha convivência foi sempre com mulheres. Então, eu acho que a gente, na política, tem que ficar mais esperto, colocar mais mulheres sempre, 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 sempre. Porque nós não somos melhores nem piores que homens. Nós somos simplesmente diferentes. Né? E não é uma... Não é tão bom também, mais ou menos, porque nós pagamos um preço muito alto. Né? Por que nós somos diferentes? Porque centenas de anos nós cuidamos das crianças, dos idosos, dos doentes. Né? E nós, eu acho que acaba ficando até genético, de alguma forma, a gente cuida. E também pela questão do gênero, a gente acaba nas casas, muitas vezes controlando pouco dinheiro para que tenha alimentação saudável e tudo mais. Né? E, então, eu acredito que a gente tem uma sensibilidade, não que os homens não tenham, conheço muitos políticos que têm, mas as mulheres sabem fazer. E tem uma outra qualidade que as mulheres têm. A gente faz 1000 coisas ao mesmo tempo. E o homem, desculpa, mas eles estão sempre fazendo uma coisa só. Se você pede para um homem, por favor, dá para você fazer? Não, você não vê que eu estou ocupado. Bom, a gente está ocupada, faz isso, faz aquilo. É assim. Então, o segredo é, ponham mulheres na política, escolham bem e ponham mulheres. Por quê? Porque, inclusive, as leis, vocês não sabem o que é você disputar uma lei para ela ser aprovada e você ter uma bancadas tóxicas, e agora cada muito mais numerosa do que quando eu saí em 2018, né, presente. Então, mulheres que tenham sensibilidade, principalmente para os direitos da mulher e para o social. Obrigada. Obrigado. Bom, em primeiro lugar é dizer que eu tenho muito orgulho de integrar essa comunidade. Muito orgulho de integrar o grupo. Eu não sou tão atuante, porque eu estou mentorando 50 secretários municipais, 3 estaduais de educação, mas o ELF, parabéns, Miriam, novamente. E eu queria dizer, complementando o que a Marta, que é uma pessoa que eu admiro muito, disse agora, eu vou ir mais longe. Não apenas apoiem mulheres candidatas. Nós temos tantas jovens na comunidade que atuam com tanta garra. Sejam candidatas. Sejam candidatas. Não é feio ser político. Vamos parar dessa narrativa horrorosa. Ótimo, Cláudia. Até vou dar um adendo, se você me permite. Olha, na política, casa, você entra, você vai ajudar alguém primeiro, depois você é candidata, você perde, depois você vai ser candidata, você vai perder outra vez, talvez, mas um dia você faz, um dia você chega. Ótima a tua lembrança. Eu queria muito falar isso. A gente tem uma narrativa horrível de que político é tudo bandido. Tem político bandido, sem sombra de dúvida. Não tenho a menor dúvida, eu não quis esse caminho, então eu estou falando de uma coisa que eu não estou praticando, mas vamos acabar com essa narrativa. Eu conheci gente maravilhosa que cometeu erros, sim. Todos nós cometemos erros. Atira a primeira pedra para falar de uma coisa cristã num cenário judaico. Mas vamos considerar essa opção. Mulheres judias, sejam candidatas. Obrigada. Muito bom. Muito bom. Que prazer ter mediado esse debate. Também uma aula hoje aqui com a minha prefeita e com a minha secretária. Obrigado, Petra. Fui o responsável aqui pelo olhar firme aqui no nosso painel digital aqui. Eu queria agradecer. Conseguiu controlar?
Vou te chamar para apresentar o programa comigo. Eu já estive com você. Vou de novo. Eu queria agradecer a Miriam, representando as meninas do Elf, essa manhã. Hoje estamos aqui passando a lojinha para frente, se Deus quiser, para o Marcos Knobel, né, que vai fazer uma gestão excelente, vai ter o nosso apoio. E para mim, que estou aqui desde o começo, foi muito bom participar do evento que a gente plantou em 2018, junto com o Gabi Milewski, do Joint, que foi uma primeira reunião, o Gabi, a Miriam e eu. A gente podia nunca imaginar, Gabi, que a Miriam ia dar um show, deixar nós dois para trás, né? E fazer o que ela fez junto com as meninas. Obrigada para todos vocês, obrigado pelo painel.